Muita sorte! Foi o que teve uma criança de 4 anos que na tarde do último sábado caiu de um Fiat em movimento na Avenida Francisco Ferreira Lopes, na rotatória em frente ao Spani Atacadista, no sentido centro da cidade. Felizmente, nenhum veículo que transitava pelo local atropelou a garota. Informações dos policiais dão conta que a mãe da menina, Rosângela de Lima Pim, dirigia um Uno Preto, placa Z0465, de Mogi das Cruzes. Ao seu lado, no banco de passageiro, estaria a menina, que abriu a porta com o carro em movimento e caiu. A motorista, assustada, perdeu a direção e o Fiat derrubou postes de sinalização, subiu em um pequeno barranco e só parou ao bater em um caminhão que estava estacionado no local, no pátio de uma empresa. Logo que houve o acidente, policiais de uma viatura da Polícia Civil que passava pelo local atenderam mãe e filha. Duas viaturas dos bombeiros foram chamadas. A garota, que teve ferimentos leves, foi levada ao Hospital das Clínicas Luzia de Pinho Melo, no bairro Mogilar. Thank you.